Nós começamos falando que crianças gostam de perguntar na idade de 2, 3, 4 anos. Seu Silva até estava comentando ontem, uma vez que ele contou, acho que foi um neto que fez quantas perguntas num dia? Pois bem, foram muitas e muitas perguntas, e às vezes a gente cansa até de responder, e lamentavelmente com isto, e no passar do tempo, muitas vezes a gente deixa de perguntar. A gente desestimula as pessoas a perguntarem, quando na realidade a gente aprende por meio de fazer perguntas. Se olhar a vida de Jesus, muitas e muitas vezes ele ensinou por meio de perguntas. Por exemplo, Mateus capítulo 21, só citando um exemplo aqui, diz no versículo 23, Mateus 21, 23, tendo Jesus chegado ao templo, estando já ensinando, acercaram-se dele os principais sacerdotes e os anciãos do povo, perguntando. Então vem a Jesus com pergunta: com que autoridade fazes estas coisas? E quem te deu essa autoridade? Como é que Jesus responde? E Jesus lhes respondeu: eu também vos farei uma pergunta. Se me responderes, também eu vos direi com que autoridade faço estas coisas. Jesus diz: eu vou lhes responder a sua pergunta, se vocês primeiramente me responder uma pergunta minha. Ele faz a pergunta, então: de onde era o batismo de João? Do céu ou dos homens? Eles corriam entre si: se dissermos do céu, ele nos dirá, então, por que não acreditastes nele? E se dissermos dos homens, é para temer o povo, porque todos consideram João como profeta. Então responderam a Jesus: não sabemos. Assim, os envergonhando, de certa forma, por ter que confessar que não sabiam. E ele, por sua vez: nem eu vos digo com que autoridade faço estas coisas. Se bem que, com isto, ele deixa claro de onde ele recebe tal autoridade, mesma fonte que João recebeu. Se quiser outro exemplo de perguntas, Jó, capítulo 38. Jó, capítulo 38. E me lembrando aí de anos atrás, o contexto é que Jó está doente, né? Sofrendo muito fisicamente, e nem só fisicamente, mas em resultado do sofrimento físico, sofrendo muito quanto a emocionalmente também. E nota bem como Deus chega para ele. No capítulo 38, versículo 2, Deus diz: quem é este que escurece os meus desígnios com palavras sem conhecimento? Já começa com uma pergunta. Cinge, pois, os lombos como homem, pois eu te perguntarei e tu me farás saber. Quer dizer, Deus diz: eu vou te fazer umas perguntas, Jó. E compreenda que por meio mesmo destas perguntas que seguem,
Deus está comunicando para Jó informação muito importante. Nota bem como ele começa: onde estavas tu quando eu lançava os fundamentos da terra? Dize-me se tens entendimento. E a resposta que Jó poderia dar a isto é o quê? Onde é que você, Jó, estava quando eu criei a terra? A resposta é o quê? Nem existia ainda. Hein? E muito antes disto, Deus existia e criou todas as coisas. Isto é importante para Jó no meio do seu sofrimento? É. Deve inspirar ele a confiar no Senhor no meio do seu sofrimento, porque, afinal de contas, ele é o Criador. Eu não estava lá. Eu não criei as coisas. E se você for olhar, na realidade, capítulos 38, 39, 40, e até 41 também. É quase todo, quatro capítulos, quase todo é Deus fazendo perguntas a Jó. Mas por meio dessas perguntas, revelando a sua pessoa. Porque, no final de contas, não tem maior conhecimento do que conhecer a Deus. E isto é importante para todas as situações em nossas vidas. Pois bem, então, na semana passada, nós estudamos sobre como usar perguntas sobre o texto bíblico. E que foram as perguntas? Vamos recordá-las? Que? Como? Quando? Onde? Por quê? Qual? Pois bem. Então, estas perguntas são ferramentas que nós usamos no primeiro passo do estudo bíblico, que é a observação. Observação. Observando, olhando o texto bíblico para ver o que o texto está dizendo. Uma das dificuldades que eu constantemente tenho quando procurando ensinar alguém no estudo da palavra é que comumente as pessoas querem começar logo puxando outras passagens ou outras ideias que já tem na mente, quando precisamos começar primeiramente por observar o próprio texto bíblico. Agora, então dei um dever a vocês na semana passada, que foi olhar o texto lá em Tito capítulo 1 e versículo 7 e fazer perguntas sobre o texto bíblico lido, e especificamente dessa parte: nem cobiçoso de torpe ganância. Então, vamos começar hoje de manhã ouvindo algumas das perguntas que vocês fizeram. Lembre-se, a esta altura, nós estamos no passo de observação. Mais para frente, nós vamos passar para a interpretação, para então passar para a aplicação. Então, essa fase inicial de observação, usando as perguntas, é só o começo do processo. Não há pensar que quando observou o texto já completou o trabalho, não. Ainda tem mais para frente. Mas a gente tem que pegar essa parte bem primeiro. Então,
pega o seu papel aí, o trabalho que você fez, e eu quero ouvir algumas das perguntas que você fez ao texto. Começa aí, Luiz. O que é cobiçoso? Pois bem, é uma boa pergunta. É uma pergunta que trata, então, primeiramente de compreender o significado da palavra. Tem outras perguntas que fez. O que é torpe? E aqui ele está começando, então, por questão de perguntar o significado das palavras. Pode continuar. O que é ganância? Pois bem, mais uma pergunta, então, buscando definição do significado. E deixa eu só mencionar que quanto à busca de significado, você pode usar o dicionário comum da língua portuguesa. É bom também ter acesso a um dicionário bíblico, porque, se lembra de novo a questão da manga, né? Manga tem diversos sentidos. A definição depende do contexto do uso da palavra. Então, especialmente devido a isto, muitas vezes importa que você use um dicionário bíblico. Tem dicionários pequenos lá em casa, como também tem grande. Os grandes oferecem mais explicação do que os pequenos. Pois bem, continue, Luiz. Pois bem, porque Paulo não quer, e poderíamos especificar no texto lá, especialmente ele não quer quem ocupando que posição se tem este pecado. É especialmente quem que não deve ter esse pecado. Hein? Pois bem, um candidato ao presbitério ou quem vai se tornar pastor, então não está qualificado se ele é cobiçoso de torpe ganância. Pois bem, então fez a pergunta por quê? Hã? Tem mais? Que tipo de pessoa possui, no caso, a qualidade negativa ou a falta disto? Ok. Pois bem, os falsos mestres são caracterizados por serem cobiçosos de torpe ganância. Fazem e ensinam do jeito que ensinam para agradar as pessoas. Com isso, ajunta muita gente, dá mais dinheiro e calça bem os bolsos seus. Em resultado desta cobiça, eles ensinam conforme a cobiça do seu coração para agradar o povo, não agradar a Deus. Pois bem, ainda tem mais perguntas. Pois bem, então, essa pergunta foi quando devemos ter cuidado em relação a essas pessoas? Pois bem, na escolha de presbíteros, a resposta que a irmã Tereza deu aí. Ainda tem mais perguntas? Ok, a quem ele deu essa responsabilidade de rejeitar ou não querer
esse tipo de pessoa. Falando lá de Tito. É? Ok. Tem mais ainda? Onde morava esse povo? Pois bem. Muito bem, Luiz. Quem mais tem alguma pergunta que fez? Eu disse que não era necessário limitar a só esta passagem. Então, pode desenvolver em termos de outras passagens também. Augusto, tem outra pergunta que fez sobre esta frase? Em que a cobiça é diferente de outros pecados? Pois bem, isso aí não é necessariamente limitado a este aqui. Teria outros textos que poderiam muito bem ser incluídos. É uma boa pergunta. Em que cobiça é diferente de outros pecados? Eu creio que seria bom a gente pensar sobre a resposta a este. Você elaborou quanto a resposta ou não? Eu não pedi vocês a tratarem de respostas, então não seria uma deficiência sua. Mas vamos a Êxodo, nos 10 mandamentos, Êxodo capítulo 20, e vamos olhar isso aí. Êxodo capítulo 20. E aqui Deus dá a Israel as seguintes palavras, em Êxodo 20, versículo 2: Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Eu tirei vocês de serem escravos lá no Egito. Vocês são meus, e agora, como é que devem viver se eu os tirei de lá? E Deus diz: não terás outros deuses diante de mim, não farás para ti imagem de escultura, não as adorarás, não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, lembra-te do dia de sábado para o santificar, honra teu pai e a tua mãe, não matarás, não adulterarás, não farás, furtarás, não dirás falso testemunho, e aí não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. E nós temos aqui um homem que está estudando direito, Ortemi, no Código das Leis aqui do Brasil, existe uma lei proibindo a cobiça? Não. E poderia a lei do país regular isso aqui? Pois bem, não seria possível entre os homens fazer uma lei como essa, porque a tendência nossa em termos de matar ou adulterar, por exemplo, ou furtar, é pensar simplesmente no ato, não é? E o ato é observável, alguma coisa que a gente pode ver. Alguém pegou o som do seu vizinho e levou para sua casa, né? Furtou, né? A gente pode ver. Mas não cobiçarás é algo feito, é
envolve algo que a gente necessariamente vê? Não, porque a cobiça trata do que está passando dentro da pessoa. Em termos desta palavra, tem um meio de você estudar, em termos de olhar o uso da palavra, e faça isso comigo. Eu só peguei algumas referências, por meio de um programa no computador. Gênesis 2 e 9 é a primeira vez que nós encontramos essa palavra, que em Êxodo capítulo 20, versículo 17, é traduzido cobiça, não cobiçarás. Gênesis 2 e 9. Deixa eu dar diversas referências aqui. E eu quero que bem rápido alguém levante a mão indicando, eu vou pegar este, tá? Gênesis 2 e 9, agosto. Gênesis 3 e 6, eu vi a sua mão, Diego. Você pega esse, Gênesis 3 e 6. Êxodo 34 e 24. Pois bem, Zezinho. Deuteronômio 7 e 25. Pois bem, Hudson. Josué 7 e 21. Josué 7 e 21. Abraão. Salmo 19 e 10. Ortemi. Salmo 68 e 16. Luiz. Provérbios 6 e 25. Elvina. Daniel 9, 23. Delfonso. Pois bem, em cada um destes versículos, você encontra então a palavra hebraica traduzido cobiça, lá em Êxodo 20 e 17. Então vamos olhar aí. Gênesis 2, 9. Pois bem, e a minha pergunta é, onde está a palavra cobiça neste versículo? Agradáveis à vista é a parte que é lá em Êxodo 20, versículo 17, essa mesma palavra é traduzida cobiça. Árvores que a gente olhando cria um desejo, uma apreciação por serem bonitas e agradáveis. Pois bem, Gênesis 3 e 6. Pois bem, e aqui, qual é a palavra traduzida, que vem do hebraico, que é traduzido cobiça lá em Êxodo 20. Qual é a palavra? No caso aqui, desejável, né? Então, é agradável, lá em Gênesis 2. Aqui é desejável, a mesma palavra hebraica. Agora, vamos voltar à questão da manga. No hebraico, então, toda vez que uma palavra é usada, ela deveria ser traduzida com a mesma palavra do original? Não, porque depende do contexto, tá?
Depende do contexto. Então, a gente não iria ler aqui, vendo a mulher que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos, e a árvore cobiçável, podia até ser, mas ajuda também a gente a entender que cobiçar envolve desejo. Hã? Pois não. Eu estou dizendo, no hebraico, lá em Êxodo 20, 17, a palavra que é traduzida cobiça, a mesma palavra do hebraico lá, é traduzido árvore desejável, desculpe, agradável à vista, em Gênesis 2 e 9. A mesma palavra hebraica é usada nos dois textos. E é, muitas vezes, olhando as diversas maneiras que a palavra é traduzida, que a gente também adquire uma compreensão até melhor do significado da palavra. Êxodo 20, desculpe, 34 e 24. Muito bem, aqui Deus havia ordenado que 3 vezes ao ano os homens, todos os homens de certa idade para cima, deveriam ir para Jerusalém, aliás, seria Jerusalém mais tarde, para o centro de culto onde o tabernáculo ou o templo estivesse, para adorar o Senhor. Iam passar lá geralmente uma semana. Luiz, você quando sai de casa, você quer que o ladrão saiba quando você sai de casa? Não. Né? E esta festa, todo mundo sabia quando seria, e todos os homens, não era só você, mas os seus vizinhos também, iam lá para Jerusalém. E Deus diz, vai, façam isso. E ele diz, eu vou governar os homens de tal maneira que nem vão cobiçar a tua terra nesses dias. Deus tem controle sobre os desejos do coração do homem? Tem? É interessante, não é? Ele às vezes permite que entram nesse pecado? Sim, com certeza. Ele tem as coisas sob domínio. O próximo foi Deuteronômio 7, 25. Quem? Eu dei este a alguém? Leia aí outro. Pois bem, Deus disse, quando vocês chegarem lá na terra, que eu prometo lhes dar, chegando lá, vocês vão encontrar imagens. E naquelas imagens, vocês vão ver elas cobertas de ouro. Ele disse, não deseje, não cobice aquele ouro que está lá naqueles ídolos, porque vai ser perigoso você cair na idolatria. Você tendo aquele desejo por aquele ouro, você vai deixar de amar
e adorar a mim exclusivamente, e o seu coração vai ser controlado para ir lá e querer não somente o ouro, mas a idolatria da imagem. Josué 7:21. Pois bem, aqui é Acã. Quando entraram na terra e quando tomaram a cidade de Jericó, então Deus tinha dito todas as primícias dessa primeira guerra. Os bens de valor vocês vão dar para mim. Se me lembro direito, era para ser queimado com fogo em oferta para o Senhor. E Acã diz: eu cheguei lá e eu vi essas coisas. Né? Começou vendo. Né? Começou vendo. E aí, com isso, cobiçou ou desejou aquilo e passou a imaginar o que que poderia fazer com isto, e ele diz: então eu os tomei e levei para minha casa. Já que era proibido, então eu tive que esconder, né? Enterrei lá embaixo. Quer dizer, levou, mas no final de contas, nem poder gozar do uso daquilo, não podia, porque tinha roubado, né? O que Deus tinha proibido que ele levasse. Então, achei interessante, Salmo 19:10, provavelmente um versículo que muitos de vocês têm até decorado, mas tem a palavra cobiça aqui também. Pode ler, quem tem. Salmo 19:10. São mais desejáveis do que ouro, mais que muito ouro decorado, e são mais doces do que o mel destilado só. Pois bem, Ortemir, você que leu o texto, qual é o assunto aqui? O que é mais desejável do que ouro? Pois bem, a lei do Senhor, os mandamentos dele, o salmista diz, são mais desejáveis do que ouro. A mesma palavra que é traduzida cobiça, é traduzida aqui desejável. Então, você cobiça a palavra de Deus, como salmista, você deseja ela mais do que ouro e até muito ouro. Quando se trata então de não, nem cobiçoso de torpe ganância, envolve esta questão dos desejos do coração. Salmo 68:16. Salmo 68:16, quem tem? Luiz? Pois bem, se não me engano, a palavra aqui é a palavra escolheu, né? Que no original, em alguns lugares,
é traduzido cobiça. E no caso aqui, quem é esse que cobiçou? Quem, nesse versículo, Luiz, quem foi esse que escolheu ou cobiçou? Então, quem foi que escolheu? Foi Deus, né? Então, entenda que Deus deseja ou cobiça alguma coisa aqui. Vamos correr pelas referências e depois nós vamos voltar para ver algumas conclusões em cima disto. Provérbios 6 e 25. Provérbios 6 e 25. É por isso que eu estou andando para frente, porque eu queria deixar você aflito por um pouquinho. Eu entendo o que criaria, e é por isso que eu quis fazer isso. Mas nós vamos chegar lá, tá? Quem tem Provérbios 6, 25? Sim, Elvina. Pois bem, e quem está cobiçando e cobiçando o que aqui, Elvina? Em termos do contexto aqui, é um homem cobiçar uma mulher, exatamente. E nota bem, essa cobiça ocorre aonde? No versículo aí, não cobices onde? No teu coração. E envolve não cobiçar o quê? No versículo aí ainda. A sua formosura. Quer dizer, é por meio de olhar que cria e aumenta aquele desejo ilícito, vai de ver, então nem te deixes prender com suas olhadelas, quer dizer, deixa aquele desejo continuar crescendo, vai lhe aprisionar. Só mais um dos, realmente teria vários outros textos, mas eu acho que esses são suficientes. Daniel 9 e 23. Pois bem, Delfonso. Qual é a palavra do hebraico traduzido, quer dizer, a palavra que às vezes é traduzido cobiçarás, qual é a palavra aqui neste texto? Pois bem, acertou. Ótimo. És muito amado. Ou podíamos compreender que porque era amado, era desejável. Então, deixa eu dizer que tem ferramentas disponíveis para a gente usar, especialmente com a internet, que ajudam você a caçar esse tipo de coisa. Agora, você viu então aí um exemplo
de pegar uma palavra e ver dentro da Bíblia a mesma palavra traduzida de várias formas. E isto ajuda então com a sua compreensão do significado da palavra? Hein? Deve ajudar, né? Porque tem lá vários exemplos. Por exemplo, vamos fazer umas perguntas em relação do que nós lemos. Toda vez que essa palavra é usada, é algo mau? Pois bem, lá em Salmo 19 e 10, são mais cobiçáveis, falando da palavra de Deus, do que ouro e do que muito ouro depurável. Lá é mal? Não. A tendência dos tradutores, então, foi de usar a palavra cobiça mais no sentido mal ou bom? Não, na tradução dos diversos versículos, quando usavam a palavra cobiça, era mal ou bom? Pois bem, geralmente os tradutores nos fizeram um favor de, quando traduziram aquela palavra e viram que o contexto era um contexto mau, traduziram com cobiçarás. Num texto onde não era mal, usa desejo, né? Usa amado. Tem mais, como é? Agradáveis, pois bem. Então, são várias formas que é usado. E tem uma lição importante para nós aí. O que é que determina a maneira, desculpe, o sentido correto? O contexto do uso da palavra é que determina o significado. Então, isso aí ajuda a responder o seu incômodo aí quanto a Deus cobiçar uma coisa? Pois bem, sim. Porque nem sempre o fácil, tá? Especialmente a gente iniciando na carreira cristã, o fácil é a gente pegar uma palavra, dá um sentido único, e aí a gente fazer loucura com a interpretação das escrituras por causa de não saber manejar bem a palavra. Pois bem, eu diria então muitos exemplos desse tipo de coisa. Eu enfrentei um essa noite. Nós estávamos lá na casa do Ari e da Nádia. Eles nos convidaram para jantar lá e nós fomos. E no meio da nossa discussão foi mencionado que os adventistas do sétimo dia pegam a palavra dormir. E eles, então, porque a Bíblia fala, só um exemplo, seria 1 Tessalonicenses, capítulo 4. Primeiro Tessalonicenses 4:13. Quem já achou, lê a favor. Pois bem, aqui Paulo diz: não queremos, irmãos, que sejais ignorantes com respeito aos que dormem, para não vos entristecerdes como os demais que não têm esperança. Agora,
Débora, você dormiu essa noite? Pois bem, e outras pessoas ficaram tristes porque você dormiu? Não. Né? Que é o significado, então, desse dormir? Aqui, esse dormir significa morrer. A gente não sente tristeza porque alguém dormiu um sonozinho de noite. Né? Esse dormir é... e repete o uso da palavra no versículo 14 também. Esse dormir é uma referência à morte. Agora, os adventistas, então, pegam essa palavra e dizem, pois bem, isso está ensinando, por causa do uso da palavra dormir, significa que quando a pessoa morre, a alma dorme. A alma fica inconsciente, a alma fica inativo, como que estivesse dormindo até o tempo da ressurreição. Agora, vamos aplicar princípios de interpretação. E esse aqui é um livro, é baratinho, mas tem uns ensinos bons quanto a como interpretar a Bíblia. Na página 56, aqui, ele diz, a Bíblia interpreta a si mesma, a Escritura explica melhor a Escritura. E o terceiro, que também tem a ver com o que estamos falando, as escrituras nunca se contradizem. Podem haver discrepâncias aparentes, mas são apenas aparentes. Quando os textos são corretamente interpretados, eles estão em harmonia. Agora, outros textos bíblicos que falam do crente depois que morreu indicam, então, que ao morrer a alma passa por um período como que dormindo, inativo e sem saber do que se passa? Isso condiz com o restante das Escrituras? Olha, é fácil a gente entrar, especialmente como um novato no estudo da palavra, em cometer alguns erros assim, mas na continuação do estudo, a gente deve estar tirando essas conclusões erradas por meio de observar o que outras partes das Escrituras ensinam. E sem entrar em muito detalhe, que seriam alguns exemplos de versículos que indicam que não é que a alma passa por um período inconsciente, sem saber o que se passa. Sim. Uhum. Hoje estarás comigo no paraíso. E o entendimento seria que está lá consciente e gozando, não dormindo. O Ari, falando sobre a conversa dele, ele mencionou essa parte para esse adventista, que diz que, não, essa passagem aí está errada. Aí é um problema sério que ele tem, julgando as escrituras como estando errado. Pois bem, esse é um exemplo que seria outro. O rico e Lázaro, obviamente, todos dois estão bem conscientes, tanto o que está no sofrimento, como o que está com Abraão, estão bem conscientes. Que é outra passagem. Tem passagem doutrinária, eu digo, não simplesmente exemplo. As testemunhas, não acham que se morrer,
Oh, você está falando lá de Apocalipse, né? Ok, certo. Eles clamando por justiça antes da ressurreição, é óbvio que assim o seu clamor é algo consciente, é algo que estão fazendo antes da ressurreição. Pois bem, eu não tinha pensado neste, mas é um bom exemplo. E tiria também Filipenses 1:23, onde Paulo diz que tem desejo de partir e estar com Cristo, que é passar então por um período de sem saber de nada, porque está dormindo. Não, ele diz que é incomparavelmente melhor. Ou segundo Coríntios capítulo 5 também, que Paulo diz que ele tem um certo desejo de partir, deixar esse corpo para estar com Cristo. Então, se tem então uma aparência de contradição entre dizer que dorme e estes outros textos, nós precisamos compreender que não se deve ignorar um ou outro. É questão de então entender o dormir no sentido de que um sono é algo passageiro e é outra palavra que eu queria que o Ari mencionou ontem à noite. Sim, o outro é a ideia de descanso está em dormir também, e não de um período inconsciente como o dormir do sono normal. Tem que levar essas outras passagens em consideração em termos da conclusão a que nós chegamos quanto a o sentido então de dormir. E deixa eu só mencionar mais uma coisa em relação a esse dormir. Eu por muitos anos ensinei que a Bíblia só fala da morte do crente como dormir, e nunca do descrente. Mas eu descobri, e não faz muito tempo, que eu estava falando errado. Que a Bíblia, de fato, fala de dormir em termos de incrédulos também. Eu espero que dizer isso não desanima vocês no seu estudo. Eu acredito que não faz mais do que 2 anos que eu descobri isso, mas ajuda a deixar a gente humilde e ter mais cuidado no que diz, porque facilmente a gente faz conclusões erradas, né? Uma das passagens onde claramente fala de incrédulo dormir é Daniel 12. Daniel 12, versículo 2. Muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e horror eterno. Então, muitos dos que dormem no pó da terra, está falando de quem? Pois bem, eu estava querendo só, primeiramente, está falando de pessoas que morreram. Tá? O corpo voltou para o pó da terra de onde veio, tá? Como diz em Gênesis 3 e 19. E aí fala de 2 grupos que vão ressuscitar.
são os salvos, né? Uns para a vida eterna, os salvos, e uns para a vergonha e horror eterno. É óbvio, então, que aqui dormir é usado tanto para salvos como para perdidos. Então, o que, que tem em Eclesiastes 9? Qual é o versículo lá? Nove e cinco. Porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem coisa alguma, nem tampouco terão eles recompensa, porque a sua memória jaz no esquecimento. E o que, que você queria dizer quanto a este versículo? Você queria explicar? Como? Pois bem, a questão então aqui seria esta: quando diz aqui os mortos não sabem coisa nenhuma, primeiramente você tem que entender isto dentro do contexto do texto aqui do capítulo de Eclesiastes e do livro de Eclesiastes, para então ir para o restante das escrituras. No final de contas, esse aqui, aliás, esse é um versículo que comumente é usado pelas testemunhas de Jeová. Mas no final de contas, então, o significado do que o autor está dizendo aqui cabe em termos de dizer que depois da morte a pessoa é inconsciente do que se passa. Pois bem, a matéria, pois bem, morreu a matéria, pois bem, mas nós somos só a matéria? Não somos só a matéria, e outros textos da Bíblia claramente mostram que as pessoas sabem das coisas, tanto os salvos como os perdidos sabem. Na história do rico de Lázaro, deixa isso muito evidente. Então, mesmo essa parte, nem tampouco terão eles recompensa, porque a sua memória jaz no esquecimento. Seria esquecimento onde? Lá no céu ou aqui na terra? Em termos do contexto, seria meramente aqui na terra. Morreu. É. É, o versículo 3 também, este é o mal que há em tudo quanto se faz aqui debaixo do sol ou aqui na terra. Então, está falando
da coisa aqui na terra. De modo geral, a gente morre e dentro de pouco tempo todo mundo já esqueceu da gente. Pois bem, só em conclusão então, eu quero então que vocês, para o próximo domingo, peguem só um dos versículos de 10 a 16. Só um dos versículos de 10 a 16. Tito 1, de 10 a 16. Só pega um dos versículos e eu queria que vocês então fizessem perguntas sobre aquele versículo. Pois bem, enxerga não a cobiça, mas o resultado da cobiça. Tá? Enxerga o resultado. Se alguém adultera, ele cobiçou a mulher do próximo. Se alguém rouba, ele cobiçou os bens do próximo. E se ele ataca para destruir o nome de outra pessoa, é porque ele cobiçou o nome, a posição e assim de outra pessoa. Então, Deus, que vê o coração, trata do pecado desde sua origem, onde o desejo foi por uma coisa que não era seu. A cobiça tem a implicação de insatisfação com o que Deus me deu. Eu não posso cobiçar a casa do meu próximo se estou satisfeito com a minha. Os dois andam em conflito. Então, eu tenho que encontrar a minha satisfação no Senhor e ser contente e grato pelo que Ele me deu. Então, para o próximo domingo, pega um desses versículos, de Tito 1, de 10 a 16, e faça suas perguntas sobre o versículo. Faça uma boa lista de perguntas daquele versículo, só um dos versículos. Vamos orar, aí eu vou querer receber o seu trabalho. Tá? Era isso que você ia falar? Pois bem, esse desejo pelo que não é seu e Deus, que Deus não lhe deu. Ok, entrega com os dois nomes então. Pois bem, vamos orar. Senhor, te agradecemos por este tempo no estudo da tua palavra. O meu desejo seria que algumas coisas que tenham sido ditas aqui provoquem pessoas a não ser preguiçosas no estudo da tua palavra. Nossa esperança é, ao mesmo tempo, que ninguém seja levado à incredulidade por causa de dificuldades na interpretação das Escrituras, e cada um de nós possa andar com humildade e não negar a nossa fé em Ti, apesar das muitas coisas que não compreendemos, que simplesmente possamos confiar em Ti, confiar naquilo que é claro, aguardando no futuro, no tempo do Senhor, a revelação daquilo que ainda é obscuro ao nosso entendimento. Assim, ajuda-nos a proceder com humildade, que nos leva a perguntar e
continuar aprendendo. Nós rogamos isto no nome precioso do Senhor Jesus Cristo. Amém.